Olá, eu sou a Juliana Pompeu, eu sou da escola Dr. Pereira de Matos e eu vim aqui falar um pouco sobre a matemática, que ela é essencial para nossas vidas, como para troco, também para cozinhar. Ela é uma disciplina muito boa para tudo, ela engloba tudo que tá assim, que dá para calcular, ciências, a gente usa para tudo. E hoje entrevistaremos os alunos da escola Pereira de Matos sobre a matéria, a famosa fração. Como ela é aplicada em nossas vidas. Estamos aqui com a nossa primeira entrevistada, Larissa, e vamos fazer algumas perguntas sobre matemática no quesito fração para ela. Em que situações do dia a dia podemos encontrar frações? Quando você está partindo uma pizza para dividir entre seus amigos, quando você está seguindo uma receita, para você ver a hora. É isso. Estamos aqui com o nosso segundo entrevistado, João Pedro, e a gente vai fazer mais uma pergunta sobre fração para ele. Por que é importante entender frações na vida cotidiana? Porque elas ajudam a gente a ter uma noção de como dividir um todo. É isso, obrigado. Estamos aqui com o nosso professor Delson, de Biologia, para fazer mais algumas perguntas para ele. Professor, o senhor pode dar alguns exemplos de como o senhor usa fração no seu dia a dia? Bom, geralmente, vou dar um exemplo que eu uso bastante e que eu acho que vocês vão precisar também na vida profissional de vocês. Geralmente, eu sempre deixo guardado na minha conta poupança 1/4 do meu salário. É uma parte, é um pouquinho, para eu deixar armazenado ali, guardado, para sempre ter um dinheirinho reserva quando eu precisar. Obrigado pelo exemplo. Estamos aqui fazendo mais uma pergunta para a professora Silvana, professora de português. E vamos lá. Professora, por que é importante entender frações na vida cotidiana? Porque ela faz parte da nossa vida. Quando vamos comer uma pizza, a divisão da pizza em 8 partes. E também ela faz a gente entender que a parte de um todo, né, a retirar partes de um todo. Muito obrigado, professora. E essa foi a nossa pesquisa sobre frações na vida cotidiana das pessoas. Ah, beleza, eles vão rodar lá. Ele tá plantando, tá? Só pra você saber. Vai. Nariz? Não. Vai, caraca.